teu e pode estar chegando ao fim. Eu sofro se você não vier cuidar de mim. Ouve a minha dor. Quero teu amor de volta. O velho chão implora o céu azul. Revolta da luz mortal que acende em cada um. Homem, bicho, flor. É emergencial a gente se conectar com a terra. É emergencial a gente se conectar com a terra. É emergencial a gente se conectar com a terra. Cacharru da tribo Yawanawá. Boa noite. Queria dizer que para mim é uma honra muito grande também estar aqui cantando com Genesse. Muito obrigado mesmo. E fico muito feliz de trazer um pouco dos cantos do meu povo, né, para compartilhar com vocês aqui. Muito obrigado mesmo.